Bem, povo abençoado, muito, muito poderoso esse tempo na igreja agora. Muito, muito grande esse tempo. Um grande tempo, de fato, absolutamente um tempo muito massivo. E eu estava um pouco off da rádio e estava sintonizado. Escutei a Joanne discutindo junto com o Sr. Phillips sobre a igreja na Europa, a condição da igreja. E ontem eu vi que a Grécia, o primeiro Oxford Country, o primeiro país cristão, legalizou o homossexualismo. Então, a condição da terra é muito mal agora. A condição da terra é terrível. A condição da terra, a condição das nações. Mas antes de eu entrar lá, para poder dar para você uma visão global da terra agora, a condição espiritual e o massivo avivamento que nós abrimos no Brasil agora. Antes de eu fazer isso, eu gostaria de anunciar que Menengai 6 vai ser março 16 e março 17 desse ano. Nós temos exatamente um mês até Menengai 6. Um mês menos um dia para Menengai 6. Menengai 6, eu estou anunciando Menengai 6, e Menengai 6 vai ser março 16, sábado, e março 17, domingo. Então, com uma conferência final de pastores no Nakurumain Altar, e depois eu vou vir e vou preparar para ir para a Venezuela. Venezuela, nós temos 5 cidades. Eles estão organizando comitivas lá agora, já escreveram para nós. Eles já finalizaram os programas. Muito massivo, mega igrejas. E foi dito para mim que todos os governos estão facilitando o governo nacional. Todos estão envolvidos de uma maneira muito poderosa. Então é muito grande na Venezuela. Mas, antes da Venezuela, eu encontrei exatamente um ano desde que o Quênia foi visitado. Vocês se lembram que foi como fevereiro, quando o Senhor me enviou para comandar para os céus abrir e trazer chuva sobre essa nação. E eu acho que esse é um tempo quando o Quênia é digno agora de outra reunião. Vai ser muito massivo, uma reunião massiva. Menengai 6 vai ser muito, muito massivo. Vai ser uma massiva unção que vai estar sobre o Quênia. Você pode pensar e ver de tudo que você viu que está acontecendo no mundo desde que o Senhor nos envia. Menengai 6 vai ser muito, muito massivo. Vai ser caótico, Não sabemos quantos aleijados vão levantar de todas as direções e quantos olhos cegos vão abrir, quantos vão poder vir os ouvidos surdos abrir, paralíticos, condições na coluna vertebral e todas essas doenças. Você pode imaginar, vai ser inacreditável e a unção é massiva. Então, eu estou anunciando Menengai 6, vindo para o Quênia, finalmente, porque nós percebemos que daqui a alguns meses vai ser muito apertado. Alguns deles eu vou estar chegando e indo embora. Então, essa é a única abertura que nós temos. Então, nós já estamos encontrando um tempo para a graduação de todos os pastores que fizeram um curso para o diploma de teologia. A sua graduação vai estar chegando. Vai ser em Stadium. Então não se preocupa com isso. Nós já sabemos muito bem, vamos convidar o professor Joshua e o pai também, e vamos convidar os líderes, e vai trazer ao vivo na televisão e na rádio, e assim em diante, vai trazer suas famílias e vai fazer uma grande festa aqui, e ao mesmo tempo eu vou fazer um culto de ordenação naquele mesmo dia. Então a sua graduação está chegando. Entretanto, eu percebi que vai ser muito tempo, vai demorar muito se nós não fazermos Menengai 6 agora.
vai ser muito longo demorar. Eu poderia dar para a Tanzânia, que realmente está esperando, mas eu acho que o Quênia é aquele que realmente precisa Menengai 6, vai ser muito massivo. Eu tive uma conferência com os arcebispos mais seniors. Eu tive uma conferência com o arcebispo Emerita e o abençoado arcebispo General John Chaka e o arcebispo deputado Dr. J.J. e Michael Nizel e assim em diante. E a gente se reuniu e falou, esse é o tempo certo, porque eles podem ajuntar e preparar essa reunião rapidamente e agora. Nós não sabemos quantos milhões de pessoas que vão vir. Menengai 6 está agora on. Vai ser muito massivo, você pode dizer. Dizer que o Senhor está falando sobre o Menengai 6, está falando sobre o Menengai 6, está falando sobre essa reunião. Nós simplesmente estamos procurando tempo para que nós possamos nos preparar para o Menengai 6 e essa hora agora chegou. Olha isso, esse massivo avivamento agora. Não sabemos quantos milhares de aleijados vão levantar e andar. Eu quero ir diante do Senhor e pedir para o Senhor levantar quase 1000 aleijados. De graça para que se levantam e andam. E o Philip está com chamas de celebração. Então, olhos cegos, milhares. Ouvidos surdos, milhares. Então, Menengai 6 está sendo anunciado agora. O Senhor está anunciando que agora Menengai 6 já está on, já está ligado. E vai ser março 16 e março 17 desse ano. Muito, muito poderoso esse tempo. Menengai agora abriu. Agora. Obrigado, Senhor Joanne. Já pode abrir agora Menengai 6 na rádio. E agora, declarado aberto. Então, trazer celebrações agora, começando agora. Você vê a condição da terra. Se você olhar o hinduísmo que eu julguei na Índia e eu falei para o Senhor julgá-los e feri-los, o hinduísmo, o Senhor me enviou para julgar na Índia, aonde a igreja está oprimida. Eles não podem nem dizer o nome de Jesus, não podem nem anunciar com as suas organizações, é inacreditável. Budismo na China e no Taiwan, budismo em todo lugar, na Ásia, está oprimindo a igreja. Está agora o budismo, o islamismo. E depois você vem ao resto da terra. A Grécia ontem legalizou o homossexualismo, dizendo que podem se casar agora. E eles disseram não, porque para o nascimento das crianças vai ser diferente. Não pode ser mais uma mulher e um homem. Não, a gente não concorda que é um homem e uma mulher agora. Não, estão de brincadeira. Eu vi ontem as notícias ontem e eu estava em choque. A podridão. Você escutou ontem quando a Senhor Joanne estava conversando com o Senhor Philip e estavam falando sobre de 3 de 5 homens no Brasil são homossexuais e são transgêneros. Então, a Senhor Joanne estava falando com o Senhor Philip e depois falaram não, e os outros dois? E eles falaram com os servos do Senhor que de 5, 3 são mais 2 são simpatizantes. Então, você vê que realmente a terra está totalmente podre. Toda a Europa agora é homossexual, toda a Austrália e Nova Zelândia. Você dirige pela cidade de Mumbai, então os transgêneros eles vêm do sul, lado no sinal onde você para e batem assim na janela do seu carro e batem e pedem por $1. Se você pode ir no pecado sexual com eles por $1. É inacreditável essa blasfêmia na terra. A América do Sul é totalmente catolicismo, adoração a Satanás e o homossexualismo. Todos eles estão combinados. Estados Unidos, número 1. China, em todo lugar. E no Canadá, em todo lugar, eles legalizaram o homossexualismo. É inacreditável. É absolutamente inacreditável. A condição espiritual da terra é inacreditável. É por isso que agora nós estamos com pressa. E é por isso que a gente reschedule agora para o Menengai 6. E depois a gente vai vir para Menengai 6. Depois nós vamos ir para a Venezuela, para 5 cidades que eles nos prepararam. Toda a nação se preparou. Muito, muito poderoso. Muito, muito poderoso em Venezuela. Muito poderoso.
E você sabe que a Venezuela, a polícia normalmente eles fecham para você. E a reunião está sendo feita no centro. Ali quando eu vou lá, a polícia ela mesmo fecha tudo, a avenida principal. E ali eles ficam no centro. Assim como Kenyatta tem, eles fecham assim. E toda, eles fecham toda ali a cruzada. Então a Venezuela vai ser concentrada no centro e vai ser fechada pela polícia. Muito massivo. Dar a mensagem, depois o serviço de cura. E depois ir até 2 da manhã, muito grande. Então, o próprio condado já fez a ordenança, já escreveu para eles para poder ter os ônibus, para poder ir até 1 da manhã para buscar as pessoas. A Venezuela vai ser muito poderoso. Então, nós vamos participar depois de Menengai 6 e nós vamos para a Venezuela. Então, nós precisamos pegar alguns dos jovens pastores, começar com os pastores jovens para que esse avivamento que está na rádio, muito poderoso, com chamas, Senhor Philip, Senhor Dr. Mutai, eles são muito poderosos, os jovens, Senhor Horens. Eu vou começar a incluir eles nas missões do exterior. Os jovens pastores. Philip Horace. Dr. Mutai. Todos eles. Eu vi eles pelas cidades. Você escuta eles aqui. Eu não vou dar o nome de todos agora. Mateia. Eles são muito humildes. Estão em fogo. Você escuta eles na rádio. Eles são muito poderosos. O avivamento são as chamas do avivamento nessa nação. Eu quero incluí-los agora, enquanto a gente começar a trazer um ou dois para as missões no exterior, porque eles estão trabalhando muito. Assim como vocês viram, cidades estão esperando, todas as cidades estão esperando, foi isso que nós encontramos e nós decidimos agora realmente reavivar o Brasil, nós decidimos focar no Brasil, investir tempo no Brasil, Brasil vai ser um constante, enquanto visitamos outras nações, Brasil terá um lugar especial aonde eu irei constantemente e ir com o avivamento que nós estendemos lá para que possa continuar de cidade em cidade, eles estão famintos, pastores sêniores se uniram com as suas igrejas, pastores muito sêniores, agora se uniram e entregaram as suas igrejas. Esse foi o relatório que nós recebemos ontem. E eles disseram, não, esperamos tempo demais. Então, povo abençoado, agora mesmo, Menengai 6 está ligado. Vocês do exterior, vocês já podem comprar as suas passagens, já podem já reservar as suas passagens para uma boa passagem. Já tem 1 mês agora. Menengai 6 está ligado, está aberto. Março 16, março 17. O avivamento, avivamento, avivamento. Isso é muito sério. Que o fogo agora venha consumir a rádio. Poderoso avivamento agora venha fluir. Aleluia! Enquanto do outro lado tem agora uma podridão, mas agora na rádio você pode ver. Você pode ver lá fora quão podre está tudo que está acontecendo lá fora. Podre, podre, podre. E agora, desse outro lado, o avivamento agora acendeu constante, enquanto nós agora, muitos milhares de aleijados vão levantar e vão andar sem pagar nada, o poder do sangue de Jesus. Você pode imaginar quando o Senhor me levar para aquele Nakuru, quão massivo que vai ser naquele estádio, vai ser caótico, vai ser caos, literalmente eu vou entrar e andar com Jeová e vai ser massivo, você vai estar assistindo no exterior, mas também agora chega na sua casa. Então tenha certeza que as viagens estejam salvas e seguras. Viaje bem com segurança. Tenha certeza que as viagens sejam bem com segurança. Muito com segurança. E vocês dirijam com cuidado e com segurança. Então o Senhor vai abençoar o Quênia pela sua fidelidade. Menengai 6, Menengai 6. Vai ser massivo lá, assim como vocês podem imaginar. Senhor Mungai. Senhor Mungai, agora vou começar a incluir os jovens nas missões do Senhor. Não para substituir os velhos, não, mas somente para ter agora uma oportunidade para que eles também possam vir nas missões do exterior. Muito, muito sério. Muito poderoso. E as pessoas da Uganda, tenham cuidado com as viagens, nos ônibus, cuidado com segurança, dirijam com segurança e com cuidado.
agora mesmo, enquanto eu terminar Menengai 6, o avivamento oficialmente vai ser aberto na rádio. Vai ser aberto um grande avivamento com adorações lindas ao Senhor e com alegria e louvores ao nosso Senhor. Muito, muito poderoso. O Messias está vindo. Obrigado. Todá Haverim. Todá Haverim.